E foi regularizada essa situação? Então, junto com o governo federal? Isso, a Câmara, até atendendo a um pedido da prefeita, aprovou a lei, projeto de lei que remanejava essa quantia de orçamento que não estava previsto, para que fizesse essa devolução. E me parece que essa devolução foi feita. Antes da gente entrar nisso para finalizar, nós temos aqui algumas outras apontamentos interessantes, mas relativamente a esses valores e a esses a isso que o governo aponta como desvios, né? E como isso vai ser feito? Ou seja, os gestores, os administradores à época serão, como nós falávamos aqui em off, serão notificados e serão, vamos dizer assim, convidados a pagar? O gestor público, que é o prefeito, o presidente, o governador do estado, ele tem responsabilidade objetiva dos seus atos. Tudo aquilo que ele fizer e não prestar contas, que se entender que foi ele enquanto prefeito fez isso e não o município, quem tem que arcar com esse valor, tem que devolver, é o ex-prefeito. E infelizmente esse time jurídico, ele não acompanha nosso dia a dia. Então, hoje está acontecendo coisas de ter que pagar de 10 anos, de 8 anos, de 6 anos, porque a justiça ela, né, tem o direito à defesa, apresentar o que possivelmente eles acharam que era prestação de contas, vai para Brasília, ou seja, demora. Então, não dá para a gente pegar num plano de tempo, é isso por causa daquilo. Demorou. Então, hoje ele teria que fazer a devolução de tudo aquilo que não prestou conta, e não o município. Inclusive, não só sobre esse fato que você está me perguntando, mas a prefeita já determinou para que o financeiro fizesse um levantamento de todas as verbas que não foram prestadas conta, ou seja, não se falou onde está, não se falou onde gastou, não se fez devolução do projeto, ou seja, tudo aquilo que agora está tendo, nesse governo está tendo que ser devolvido, vai estar elencado num documento oficial, vai ser encaminhado para os prefeitos da época, notificando eles para fazer o pagamento disso imediatamente. Se não fizerem no prazo que foi estabelecido nessa comunicação da municipalidade, nós entraremos com uma ação contra o gestor para responsabilizá-lo patrimonialmente, para que ele devolva. Uma coisa muito semelhante aconteceu com o ex-prefeito, que é o Nelson. Ele se deparou com uma situação, para ele, inusitada, que a União estava fazendo uma execução de um valor muito grande da época que ele era prefeito, passou muito tempo. Então isso acontece e vai acontecer. Nós vamos exigir que ele faça a devolução de todo centavo que não foi prestado conta em todos os projetos. Mas que o município acione é a primeira vez. O senhor Nelson não foi acionado pelo município, foi? Não. No caso da execução do Nelson, foi também de um convênio do governo federal em relação ao hospital. E a própria União, né, a Procuradoria Geral da União é que fez essa ação de execução. Na verdade, fez a ação desde lá de trás, né? Ele não era mais prefeito, não estava na administração. Quem fez as defesas foram os prefeitos daqui, mas a execução foi contra a pessoa dele, física, para responder patrimonialmente. Então, nós não temos aqui na prefeitura, né, estudo jurídico, posso dizer, nenhuma ação contra prefeitos anteriores. Mesmo porque tem 12 anos, tem. Nesse período a gente tem o chamado decadência e tem a prescrição. Nem que eles quisessem fazer ali, não fizeram. Nós vamos fazer. Porque ninguém está aqui inventando dados, né? É tudo dado que são fatos, está documentado. E se a prefeita tivesse assumido essa administração sem dívida, a história da cidade estaria diferente. Doutor, quando o governo entra com essas ações? Aliás, quando o governo notifica? Isso. A prefeita, inclusive, tem me cobrado quase que todos os dias. Eu estava acumulando duas secretarias, né, muito assim, pesadas, né, porque tudo passa por elas. Agora que tem um novo secretário, que é o Coca, inclusive uma pessoa extremamente competente, eu estou um pouco mais com tempo para poder fazer aquilo que é a minha obrigação. Então a prefeita já tem me puxado a orelha no bom sentido já umas duas semanas para que isso aconteça. Então nós vamos fazer a notificação já a semana que entra. Notificação. Próxima semana. Semana que vem. É uma notificação extrajudicial, que a municipalidade aponta o valor, qual é o convênio,
Ou seja, é uma documentação, né? Para que ele se defenda ou devolva. É uma cobrança? Uma cobrança. É como se fosse uma execução extrajudicial. Não cobrou, nós entraremos com uma ação. Não pagou. Nós vamos entrar com uma ação junto ao governo federal contra ele, dizendo... Olha, com as provas e com os documentos. Sempre com a prova. Né? No princípio de direito, André, a gente não vai nunca entrar com uma ação sem prova, né? Porque... A notificação já acompanha algum... Vai acompanhar. Acompanha algum... Porque vai que ele diz, o ex-prefeito, né? Entenda que é devido e pago, acabou. Não tem ação, né? Vai que ele... A imprensa pode ter acesso a uma cópia dessa notificação? Eu farei chegar a vocês uma... Muito bem. Muito bem. Doutor Paulo, vamos seguir então. Estamos falando de valores altos, né, doutor Paulo? Porque se for pelo que o senhor está falando aí, são 400 mil à época, corrigidos, etc, etc, etc. Bem simples, André. As duas escolas... Se nós somarmos tudo entre dívida, falta de prestação de prestação contas, de contas, valores que não se achou na contabilidade, eram para estar aqui e não foram achados, apontados pelo Tribunal de Contas. Não é essa administração que está dizendo isso. Isso está, eu posso chegar à mão de vocês, é relatório do Tribunal de Contas contra os dois últimos prefeitos. Tá? Eles que disseram isso daí, que tem divergência contábil das contas financeiras da prefeitura. Então está registrado lá, nós não estamos inventando isso. Então dizer que não é isso, que não é, e contra as provas da verdade. Valor coisa de milhão e pouco. Mais de 26 milhões de reais, isso em janeiro de 2009. De 26 milhões de reais em janeiro de 2009. Os ex-prefeitos serão notificados nesse valor? Entre isso tem as dívidas a pagar, por exemplo, foi contratado alguns serviços que não foram pagos, INSS não foi recolhido, FGTS não foi recolhido, os salários dos funcionários atrasados. Isso tudo foi gerando dívida, né? Ficando em contas a pagar, e que essa administração que teve que fazer acordo, teve que fazer pagamento, por quê? Senão a prefeitura fica negativada e a gente não consegue trazer dinheiro de fora do governo federal e estadual para fazer as obras das escolas, essas obras que hoje vocês estão noticiando. Tudo bem, o município não tem recurso próprio. Tudo bem, doutor, mas uma coisa é essa dívida, vamos dizer assim, geral e, geral, e histórica. Dentro, né, dela, passa de alguns milhões essa dívida. Passa de alguns milhões. Essa que os prefeitos serão notificados? Passa de alguns milhões.